Galera, vocês estão no universo paralelo. Hoje é dia 29. Thank you.
Dar uma volta com vocês pelo festival, pra vocês verem o tamanho que é essa cidade aqui. E não é perto não. A primeira pista que vocês viram agora era a UP Club. Tá vazio porque tá de manhã. São 6 horas da manhã ainda. Vocês já estão vendo que o sol tá rachando.
Então dá. Mangueiral aqui, que é a água que abastece o festival.